muito legal. Eu queria dizer que foi muito gostoso matar a saudade desse público aqui de São Paulo que a gente adora. E eu tô vendo que hoje vai ser tão bom quanto, ou melhor. Então eu espero que vocês aproveitem bastante, se divirtam aí no nosso show, que a gente já tá se divertindo a peça aqui. E aí, galera? Beleza? Olha só, eu falei só no começo do show e, enfim, curti, achei que é bacana repetir hoje de novo. Esse show depende muito de vocês. O negócio aqui é a participação da galera cantando, quem souber cantar as músicas novas também canta, quem souber cantar as antigas só canta. O negócio é vocês participarem, se divertirem o máximo possível. Então vamos junto aí, que o show é da galera, de todo mundo aí, vambora.